Se eu tô aqui no Rio de Janeiro, andando pelas ruas de Niterói, e um estranho me para e me pergunta assim de imediato: "Thiago Pereira Marquesini, qual é o melhor feito do trabalho do Filipão?". Primeiro que eu achar que o cara é um maluco, né? Aqui no Rio de Janeiro perguntar isso do nada, mas eu ia pensar bastante, porque eu acho que o trabalho do Filipão, ele tem muitos pontos positivos. É um trabalho que conseguiu definir um time titular, é um trabalho que querendo ou não tem uma, uma variação tática, tem um repertório tático positivo. É um trabalho que assim, para mim, talvez o algo mais legal do que tudo que aconteceu foi ele ter recuperado jogadores, ele ter potencializado jogadores sabe, um Kelvin melhorou, um Abner melhorou, um Pedro Henrique melhorou, um... Pô, assim, basicamente todos os jogadores na mão do Filipão têm um rendimento bem melhor do que tinham na mão de Valentim e de Carilli, eu acho que isso é responsabilidade do Filipão, mas isso é também responsabilidade dos antigos treinadores, mas enfim, tem muitos pontos positivos, mas tem algo que, assim, eu não acho que seja um ponto positivo. Que é o excesso de defensivismo. Não porque é errado, eu entendo muito o Filipão é, em alguns momentos ser mais cauteloso, até por todas as condições, por todo o contexto do trabalho do próprio Luiz Felipe. Eu tento ser o mais compreensivo possível. Mas quando a gente fala de cultura de clube, quando a gente fala de atleticanismo, a gente está falando de um time naturalmente ofensivo, a gente está falando de um time naturalmente dominante. Beleza, o Atlético não tem isso hoje. É algo que vai contra a cultura do clube e eu acho que a gente precisa sempre estar tá incentivando que essa cultura do clube seja estimulada, seja incentivada, seja preservada. Mas tem algo muito positivo que o Filipão ele conseguiu trazer dessa cultura da equipe foi em relação a jogar dentro de casa e a Arena da Baixada ser uma fortaleza. Desde que o Filipão chegou, uma derrota dentro de casa. Derrota... Para a equipe do Flamengo na Copa do Brasil, a gente ganha do Bahia na Copa do Brasil. A gente tem uma sequência linda no Campeonato Brasileiro que o time ainda não perdeu. Posso até pegar a lista de jogos aqui para entender realmente que foi uma, é, uma sequência muito legal no Campeonato Brasileiro dentro de casa e na Libertadores também. Acho que é um dos pontos primordiais da campanha que leva o Atlético à final: é o fato do Atlético não perder dentro de casa. Tô abrindo aqui a lista para a gente entender o tamanho dessa lista, né? Para a gente perceber quantos é, jogos desde que o Filipão chegou em casa e, e, e a magnitude de alguns jogos. A gente está falando, por exemplo, ganhando Fluminense, um dos concorrentes ali à, à G4 do Campeonato Brasileiro, ganha do Palmeiras pela Libertadores, bicampeão da América, quebra um jejum de 20 jogos do Palmeiras sem perder fora de casa. Aí empata com a América Mineiro, Tem a derrota contra o Flamengo. Empata contra o Estudiantes é, na Libertadores novamente. Resultado positivo. Ganha do São Paulo. Goleia o Atlético-Uniense. Empata com o Internacional. Um concorrente ali por G4. Aí ganha do Bahia. Ganha do Libertar. Oitava de final de Libertadores. Querendo ou não, uma goleadinha ali contra o Bragantino. 4 a 2. Empata com o Corinthians. Concorrente direto a G4. Empata com o Santos. Goleia o Caracas pela Libertadores. Ganha do Havaí. Ganha do Libertar e Ganto Tocantinópolis e Ganto Ceará que o Ceará o Filipão tava ali no tava ali no na arena mas não necessariamente era o treinador então assim você vê jogos de magnitudes diferentes você vê jogos de tamanhos diferentes mas o roteiro ele acaba sendo muito parecido o Atlético ou empatando ou ganhando os empates são poucos cara os empates são poucos assim se for botar em relação às às vitórias desde que o Filipão chegou Grande maioria são vitórias, são apenas cinco empates. E vitórias são, ó. Vamos contar quantas vitórias? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 vitórias, cinco empates e uma derrota. Em 18 jogos é um aproveitamento que, que deve beber ali os 65, 70%. Mas por que eu tô trazendo esses dados? Obviamente porque o Atlético ele joga contra o Cuiabá dentro de casa. E, e estar forte dentro de casa vai ser. Um caminho natural para o Atlético se estabilizar nessa, nessa luta para se manter no topo da tabela, mas também porque eu acho importante a gente destacar como, dentro de uma filosofia de jogo, dentro de um modelo de jogo que nem sempre é um modelo de dominância, como a gente falou, que vai até contra a cultura do clube, o Atlético consegue se manter competitivo, o Atlético consegue buscar alternativas, o Atlético consegue ser um time mais versátil. Ele transita entre o time que se defende bem, baixa as linhas e consegue impedir que o adversário se sinta confortável atacando. Porque a gente pode falar qualquer coisa, menos do que os adversários gostam de atacar o Atlético. Atacar o Atlético é uma dificuldade só. Atacar o Atlético é, é um cenário que, assim, ninguém consegue fazer isso com facilidade. Nem o Flamengo, que hoje é o time que se sobressai tecnicamente no futebol brasileiro encontrou espaços para falar que se sentiu confortável atacando o Atlético. E eu acho que na Arena da Baixada isso acaba se acentuando, porque é um time que conhece cada detalhe ali. Então você tem três volantes, ou dois volantes, sempre muito fortes, protegendo a área, os pontos recompondo muito bem, e você tem uma linha de quatro muito coesa, principalmente depois do retorno do Thiago Heleno. O Thiago Heleno foi o responsável transform por transformar essa linha de quatro do Atlético em uma linha mais equilibrada. E a gente vê isso dentro dos domínios do Atlético, porque se a gente pegar esses jogos que o Atlético jogou, olha, não tomou gol contra o Palmeiras, não tomou gol contra o Fluminense, é, vamos lá, não tomou gol contra o Estudiantes, não tomou gol contra o São Paulo, não tomou gol contra a Inter, sabe? São vários jogos numa sequência é, importante, numa sequência de vários jogos de, de um peso absurdo, que o Atlético ele consegue se manter ali forte defensivamente, que ele consegue. Proteger o Bento suficientemente... Do gol não ser vazado... E o gol não ser vazado... É o primeiro passo para a vitória... Né? Ainda mais de um time... Que opta jogar de maneira reativa... O que, que é reativo? É... Você espera a ação... Para depois você reagir... É a reação... Óbvio né... Eu estou explicando o óbvio... Mas assim... Então você precisa esperar o adversário vir... Você precisa esperar o adversário atacar... Para ir você atacar... E talvez ofensivamente... A gente tenha visto os melhores momentos do Atlético do Filipão na Baixada. Assim, momentos de construções muito bonitas, momentos que a gente até naturalmente poderia se empolgar, né? Tiveram as goleadas contra o Atlético Guaniense e contra Caracas, onde tem uma carga tática muito interessante. Gols muito bonitos. O gol do Citadini contra o Atlético Guaniense é um gol muito bonito sabe O próprio gol do Canóbio contra o Atlético-Guanense é muito bonito. Teranjo contra o Atlético-Guanense é um gol maravilhoso. Aí você tem a goleada contra o Caracas. Jogadas táticas assim é, de, de muita movimentação de mais de um nono. Então você vê o Atlético se sentindo confortável. E agora eu estou curioso para quantos jogos o Atlético não fez gol na baixada. É, desde que o Filipão chegou. São só três. De 18 são só três. Então contra o Flamengo que perdeu de 1 a 0. Estudiantes Internacional. Então, assim, é, de 15, 15 jogos, o Atlético fez gol de 18 na Arena Baixada. Então, a gente vai enfrentar um time trancado. A gente vai enfrentar um time num contexto que não necessariamente é o melhor contexto pró-Atlético, que é esse contexto de é, baixar as linhas e, e sair em transição. O Atlético não é um time de contra-ataque, mas o Atlético é um time que precisa contra-atacar para entrar em fase ofensiva e, aí sim, fazer os gols. O, o deslocamento do Atlético não é deslocamento rápido são transições rápidas para se estabelecer no campo de ataque eu acho que essa diferença é muito importante da gente situar porque até hoje eu vejo muita gente batendo na tecla aos contra ataques do Atlético se você pegar uma lista é muito raro o Atlético fazer gol de contra ataque o Atlético ele sai lá de trás com velocidade se estabelece e aí sim gira a bola até achar um espaço mas esse jogo contra o Cuiabá é, é, é até rotina eu chegar aqui e falar isso para vocês mas tá longe de ser um jogo que vai ser fácil, cara. Tá longe de ser um jogo que vai ser fácil, muito pelo contrário. Um jogo chato, um jogo que incomoda. Um jogo que o Cuiabá acabou de vir do. Acabou de vir do, do, do Beira Rio, onde, pô, jogou muita bola com o Internacional. E tem um treinador que a gente sabe que tem muito potencial. E tem um treinador que a gente sabe que tem muita capacidade, que é o Antônio Oliveira. Tanto atacando quanto defendendo. Mas esses números que a gente traz. E essa cultura da Arena da Baixada forte, mesmo sendo uma Arena da Baixada elitizada, mesmo sendo uma Arena da Baixada que poderia abraçar ainda mais sua torcida, eu acho que é um ponto que o torcedor do Atlético ele deve comemorar. E deve festejar pelo Filipão ter conseguido reacender essa chama, podemos dizer assim, porque a história do Clube Atlético Paranaense, os melhores momentos da história do Clube Atlético Paranaense passam por uma Arena da Baixada presente. Passam por uma arena da baixada vibrante, passam por uma arena da baixada relevante, influente. A Arena e, e, e o Atlético Paranaense, eles são quase a mesma coisa, são a mesma coisa, né? Assim, chegando ali, o, o adversário chegando ali, o jogo já começa. Então, independente da maneira que joga, do modelo que joga, o Atlético sempre é muito competitivo. E jogar na arena sempre é muito difícil para qualquer adversário.